e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. É a contínua oração. Maria rezava muito. Às vezes pensamos que rezar é somente recitar orações que nos dão em papelinho. Maria rezava a olhar para o céu. Rezava junto do poço quando ia buscar água. Rezava quando trabalhava. Por isso, a sua oração era contínua. Assim como ela, também nós devemos ter esse diálogo constante com Deus. Deus me livre.
Tem que ser. Final deste cortejo, hoje estamos também e é por feliz coincidência temos connosco o Sr. Presidente da República. Muito obrigado, sabemos que o faz de facto por paixão também a esta senhora que é nossa, que é também do nosso Presidente, e por isso eu gostava de chamar que é o nosso Sambão, porque também sei que ele tem uma agenda muito, muito apertada, que daqui a pouco terá que estar em Lisboa. Esperei. Muito breve, só para vos dizer que, como pessoa, como crente, acompanho naturalmente os passos de Nossa Senhora, que além do mais é padroeira de Portugal há séculos, desde o século XVII, que foi entregue o destino pelos monarcas, pelos reis portugueses de então, o destino da pátria nas mãos de Nossa Senhora da Conceição. E todos os anos, século após século, se celebra, se evoca e se agradece a sua proteção. E é isso que eu também sinto pessoalmente e que sinto como representante de todos os portugueses. Dos que acreditam e dos que não acreditam, daqueles que partilham da fé dos que aqui estamos e dos que não partilham. Todos respeitam a presença inspiradora da Senhora da Conceição que hoje homenageamos. Que ela nos acompanhe agora que avançamos para uma festa de família, que é uma festa tão gratificante quanto é o Natal,
mas que ela nos acompanhe para além dessa festa, no dia a dia da nossa vida. E que saibamos, cada um de nós, à sua maneira, na sua diferença, acreditando mais ou menos nela, mas respeitando-a como um valor histórico da nossa pátria, da nossa tradição, que nós saibamos corresponder àquilo que a todos se exige em termos de princípios, de valores, de comportamento, e que esta procissão seja, à sua maneira, mais do que um rito, mais do que uma repetição querida de uma comunidade, seja um símbolo de espírito de família, na grande família que é a Conceição, como é Faro, como é o Algarve, como é Portugal. E vou mesmo entregar, olha, 250, 90.